esse tamanho que ficou falando. Legal, né? Lá dentro, né? Oi? As árvores. No meio do rio? O que tem? As árvores no meio do rio. Ah, tá, sim. Foi numa ilha. Numa ilha. Olha a quantidade de gente ali no parque, né? Nossa. A bagunça deles, né? Olha. É pato ou é ganso aquele lá? Tem ganso. Olha que eu vi um peixe. Né? É bonitinho, né? Ele tá pensando que ele é pato também, né? Olha, passa no pé do pato. Tô querendo a comidinha. Que lindo. Olha o tamanho dessa daqui, não? Olha. Olha aqui, ó. Esse daqui não é colorido. Olha que branquinho. Aquelas pessoas, como é que chama? Que é branquinha. Albino? Albino? Não albino aqui, ó. É, vamos lá nas capivaras, senão nós não vamos conseguir pegar ela. Vamos! Dá tchau pro bichinho. Ele tá se coçando. Pois é. Não tem jeito para esse povo, né? Ai, gente, que sim, as pessoas fazem tudo. Gostoso, né?
Vou ter que dar uma pausa aqui que já tá querendo acabar. Vai, fica de frente, vira de frente. Pra mãe tirar uma foto. Olha aqui. O que é tipo um rato? Isa. Encosta aqui, ó. Encosta aqui. O que é um tipo de rato? Pertinho. Ela passa De longe. ela fica bem pertinho. Ela tá acostumada, né? Parece um ratinho da Índia, né? Aquele coelhinho. Aí a outra ali, ó. Aqui, ó. Tinha mais, ó. Tem mais lá na frente. Mãe, ela falou que aquele bicho ali parece morrer. Laura! Laura! Ela não tá nem preocupada com isso. Olha a outra lá, ó. Ah, você não pode mexer comigo. Olha a outra. Por que tem um rato gigante? Minha bolsa mesmo. Desculpa, Mas o rato, ele teve que matar o rato. Quem tem macho, quem tem peixe. Olha que legal, tá mandando ar. Um rato desse tamanho, olha o tamanho dele. É um ratinho de tu, né? Olha o bichinho comendo, ó. Comendo matinho, dá uma olhadinha, Rita. Ó o bichinho comendo matinho, olha que bonitinho.